E mais uma dessas práticas de furto contra o centro comercial da cidade de São Mateus foi registrado ontem. De acordo com informações obtidas por essa drogaria, né, que fica logo aqui atrás, o rapaz que aparece nas imagens veio duas vezes durante o dia de ontem. E agora eles estão trabalhando para identificar a presença deles. Segundo eles, o rapaz vem de forma frequente aqui. Então agora eles querem detectar através das câmeras de segurança se essa vinda dele para cá sempre é para essas práticas. Assim informou a direção aqui desta drogaria que fica no centro da cidade. Mas no dia de ontem, a vinda dele para cá resultou no furto de desodorantes e outro item de higiene. Mas de acordo com informações da polícia, ainda ontem fizeram rondas pela localidade aonde a polícia havia recebido informações, conseguiram encontrar ele, mas a gerente local desejou não representar. De acordo com as informações, ainda a expectativa para ele vir aqui pagar todo o prejuízo. A dona, a proprietária, na verdade, aqui da drogaria, gerente, né, isso, ela deseja não representar, não registrar este boletim de ocorrência. Sendo assim, nada pode ser feito, né, de forma judicial. O certo é que a polícia conversou com o rapaz e, de acordo com essas informações, decidiram, né, que ele vem a qualquer momento aqui fazer o pagamento desses itens que foi subtraído. O certo é que as imagens foram cedidas por parte da gerência desta drogaria que fica aqui no centro comercial da cidade. Serve de alerta. Se sujar por pequenos furtos, né, pequenos acometimentos aí de delitos, resulta tanto na exposição de sua imagem quanto também em prisão. Esse tipo de modalidade de furto dá cadeia, pagamento de multa e você pode sujar aí o seu antecedente junto à justiça. Essas são as informações aqui do centro comercial da cidade. Já no início da manhã desta quarta-feira de cinza, o movimento até o momento baixo, né? Devido a ser um feriado, parte do comerciante que é católico raiz, aquele que segue mesmo, não abrirá as portas, mas outros lojistas já abriram. E o certo aí que o movimento daqui para a Semana Santa deve ser esse aqui. Falamos direto do centro da cidade e voltamos para os estúdios da TV Difusora.